Vamos, galera! Isso! Parece piroca de homem. Eu. Vem aqui. Não, gente. Não. Sorria. Tá, gente, calma aí, tio. A gente adora. Parece. Pegando o copo. Não, isso não. Gosta de mim, né? Gosta de mim, não. Aí disse... Agora eu vou pegar o Kevin. Vem cá, Kevin. Ah, mano. Essa mulher tava meio falsa. Né? Ei! Isso daqui. O Baby Godzilla. Eu não sei, vou fazer pra ele. Tipo assim. Bata a paca pro outro lado. Tem que ter minha aula zigue-zague, rapaz. Toca, toca, toca. Perna esquerda. Agora esquerda. Toca a perna. Vai, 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 força. Viu como tem que corrigir muita coisa? Fica só pra avisar, tem que ignorar aqui. Ele vai te pegar. Para! Vamos, galera! Isso! Toca, toca pro outro lado. Tem que terminar o zigue-zague, rapaz. Toca, toca, toca. Perna esquerda. Direita. Agora esquerda. Toca a perna. Vai, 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 força. Viu como tem que corrigir muita coisa? Mel. Né? Eu quero minha mãe. Né? Rosângela Machado. Né? Tu gosta da Rosângela? Né? Não, gente. Só pra avisar, tem que ignorar aqui. Ele vai te pegar. Para! Não, me mata.